do canal do Caio Ribeiro, tudo bem com vocês? Eu tô muito bem. Eu infelizmente acabei perdendo o início do meu vídeo, então eu vim aqui passar para falar com vocês. O vídeo já tá gravado, foi ontem o jogo, mas então, vocês estão vendo o vlog hoje aí. Vou mostrar para vocês a vitória do Fluminense sobre o Colo-Colo, dois Fluminense, um Colo-Colo. Assiste aí, o vídeo tá muito da hora. Pega a vibe do negócio e ó, vai deixando like, inscrevendo no canal, me seguindo lá no Instagram e vamos pro vídeo. Amor! Estamos chegando, família, estamos chegando. E ó, pra quem não ficou sabendo, infelizmente a Betano vai sair. Já saiu, no caso. Essa camisa aqui é até velha, comparada à nova. Ainda não lançou, mas Superbet é a nova patrocinadora do Fluminense. Uma iluminação melhor. Estamos chegando. As noites de Libertadores voltaram. Saudades, hein? Noite de Libertadores, lembrando que a última vez que o Fluminense desceu, nós, né, descemos essa rampa, foi com o título da Libertadores. Nada demais, né? Vamos! Yeah.
No primeiro tempo, parte da torcida vaiou, parte da torcida bateu palma. Felipe Melo, certeza que saiu, já estava com as dores no joelho e com o amarelo. Vamos ver o que espera do segundo tempo. Acredite se quiser, Fluminense. Felipe Melo. Já Felipe Melo entra no meio. O Lima é primeiro volante. O Fluminense está muito aberto. Thank you.
água. 6 minutos de acréscimo. Segurar esse resultado, pelo amor de Deus. Ó, ó.